Ela sabe que eu lido, diz aí que não sabe, né? Duvido que não sabe. Fala a verdade que fica o jeito que a gente te fez ficar. Tu quer melhorar, no tempo de crise, o salário tá cheque. Meu cachê tá valendo sim, um preço no gol. Investindo mais bem e virando o ouro. Me sinto tão bem, bonito e gostoso. Tô rico também. Meu cachê tá valendo sim, um preço no gol. Investindo mais bem.